Foda-se. Balorão inteiro, porra. Tive que cumprir minha cota de negro no nosso time. Ah, mano. Ah, mas fudeu. Disputa da Spike. A Raze não tem paciência. Espere ela explodir tudo e aí vai pra cima. Ué, porque tu tá só com 4 balas? O xerife do time tá só É com que senão 4. fica muito roubado. Ah, bom. Ele nunca vem completo, senão fica muito roubado. Eu não sei onde colocar os bagulhos, velho. Eu não sei como é que funciona o teleporte Tem que posicionar num raio. Ele tem um raio. Ah, mano, foda, No não. primeiro teleporte. Não tem. Nunca joguei com ele. Ai, porra. Spike plantada. Estou defendendo. Ah, não veio plantar. Nada. Ah, na. Cara, eu joguei muito agora de Astra, hein? Eu não, nem sei o que eu tô fazendo aí. Pra mim, estava até no ataque. Isso tá jet vivo, cara. Ué! Ah, tá. Depois acho que ela tá no céu. Porra. Arma! Eu não sei, eu escutei na minha cabeça que ela tava no céu, só smokei no céu. Se não tivesse, foda-se. Mas ela tá mesmo. Olha isso, dei 69 no bridge, 52 no chamber. Se eu colocar em cima, pega os caras. Pega. Os resente. É bom colocar mais centralizado, que daí pega, que vem daqui e daqui, né? Dá pra pegar de volta esse bagulho. Só o bom não. Meio, hein? Ah, tá. Vamos pra B. Teleporte dá. Pois é, o teleporte ali. Então tem um voltando A, hein? Que é o teleporte, eu não entendo muito por C. Que é assim, mas. Ih, ó, foi detectado. Aqui. Aqui. Foi plantar. Ai, caralho. Aí, tô muito perdido, velho. Tô na caixa, velho. Nossa! Tá deu de. Hum. 52 no bridge, mas sei que tá com ele. Então. Ah, filha da puta, velho. Ih! Ah, eu não tinha que fazer isso. Última rodada antes da troca. Aí, ó. Que arma escolher agora? Uma ideia. Vamos não dançar. Sei se vai atrapalhar nosso jogo, mas vai atrapalhar o deles. É um. Porra, filha da puta. Eles que precisam entrar, eles não vão saber pra onde mirar. A gente tem as entradas pra mirar. Puta, é foda. Novo personagem, be like. É aqui. Nossa! Resta um inimigo.
usar. Deu pra fazer metade. Eu não sei o que que eu tô me esforçando em dar call antes pro The Spike, mas é costume. Caralho, que foda o barulho. Essa aí puxa também a... Ah, é? As vanas. Muito foda que a gente tava treinando de operador nesse mapa. Ah, eu nem treinei direito. Eu nem vi os caras, não matei ninguém. Eu matei três. Os caras tudo alinhar não. Isso vai dar. No mesmo lugar. Inimigo no meio. Teleporte pronto. Nem sei que eu coloquei aqui o teleporte. Boa noite. Esqueci que eu tinha a xerife, né? Ah! Deu boa, agora. Pô, até tô jogando bem de Astra, velho. O foda é que a Astra é muito botão. Tipo, pra mesma coisa, né? Tipo, pra mesma estrela. E das vezes eu quero puxar e eu só... smoke. Perfeito. Ai, caralho. Ai, nem entendi. Não tá pronto. Morri. Ai. Ah, bosta. Morri também. Caralho! E ela se matou. Sim. Restam 30 segundos. É foda, né? Ó, foi. Match point. Porra! Nem sei o que eu tô fazendo. Tudo reparado. Querem brincar? Vamos brincar. Teleporte pronto. Revelando área. Boa! Esse bridge tá louco. Estão toda hora nessa paranoia, velho. Dardo de choque. Puta! É foda, velho. Restam 30 segundos. Aqui comigo. Desceu. Boa, porra. Estou longe. Morte súbita. Esse poder esporte tá dando bastante assistência. Caralho, mano, eu não entendi o teleporte do Chima, velho. Muito complexo. Funciona. Tipo, na hora que tu coloca o primeiro. Olha o boot dele, hein? Não consigo ver. Mas definitivamente é um boot, velho. Caralho, tu matou muito. Matou com atraso, velho, não entendi. Olha isso! Eu tenho cegado, foda-se.
Ai! Pô, mas é foda, velho. Os caras são surdos. Se fudeu, sai daí. Ah, caralho, então. O bundão da Astra. Muito foda. Bundão da Astra. Bundão da Astra.